Meus queridos, mais um Hyundai Creta equipado aqui na nossa loja, na Auto Alba Acessórios. Vou mostrar para vocês aqui, ó, as rodas aro 18 que colocamos. Ficou muito show de bola. As rodas aqui no aro 18. O pneu, colocou o modelo com perfil baixo. A medida dele é, tá aqui, ó, 225. 4518. Isso aí. Ficou muito show de bola essas rodas. Com as rodas aí, nela já tinha colocado o aro 18, mas eu coloquei com outro desenho. Mas esse desenho aqui ficou muito legal também. As rodas da marca KRMAI, referência, né? Em rodas, hoje é a melhor roda que tem no mercado. KRMAI. E ficou chique, hein? Show! Também nós colocamos aqui o aerofólio da versão Sport, muito top. Esse aerofólio aqui, ele é fixado exatamente igual ao original, ele tem umas fixações internas aqui onde a nossa equipe faz e dá o encaixe perfeito. Envelopamento de teto, black piano, ficou muito legal. Hoje nesse Creta nós fizemos esse serviço, mas temos vários outros acessórios para ele. Temos o parafuso antifurto, o parafuso antifurto nós colocamos. E esse aqui é de um modelo, ó, que você olhando nem parece, só se você reparar muito para você perceber que tem um antifurto. Ele tem uma chave especial, né? E aí o encaixe, ó, de longe, ó, nem parece que tem. Lâmpada super LED. Topzera, também envelopou a grade. 10. É isso aí, meus queridos. Pro Hyundai Creta temos vários outros acessórios, como multimídia, bancos de couro. Olha como ficou legal. Comando de volante, frisos laterais, soleira das portas, antena Shark e muito mais você encontra aqui na nossa loja. Beleza, galera? Vou finalizar o vídeo, vou deixar nossos contatos aqui de Facebook, também de Instagram e nosso contato do WhatsApp, onde tiramos dúvidas, conversamos com os nossos clientes e só chamar a galera aqui que é nota 10. Galera, muito obrigado por assistir o vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha e até a próxima. Valeu!